Oi, gente, no terradomandu.com.br você pode conferir lá que o homem é preso em flagrante pela polícia militar. De acordo com a PM, esse homem é suspeito de dar tiros no meio da rua. Pou. A polícia recebeu denúncia, foi conferir, encontrou o homem suspeito de ter sido quem disparou os tiros, um homem de 27 anos, e ele foi pego em flagrante com revólver. E aí também com 4 projéteis deflagrados, 4 munições deflagradas ali. E aí foi preso e levado para a delegacia da Polícia Civil. O revólver é calibre 22.